bem-vindos ao canal Luquinhas Rafael. Olha, galera, aventura do Lucas Rafael, olha aqui, Red Ball Próximo, tá? Hoje é o episódio 2, a gente vai jogar o nosso jogo. Já foi a escolinhas verdes, olha aqui, galera. Agora, hoje é parte 2, olha aqui, ó. Hoje é 3 de dezembro, olha aqui, galera, ó. Galera, olha, 3 de dezembro, dia ainda é 2025. Olha aqui, galera, ó. Galera, hoje a gente vai gravar esse vídeo, olha aqui. 21, olha aqui, vamos jogar esse jogo do Red Bull, né, galera? Quase. Só que ele teve sorte que me bateu. Ele pode até ser um vilão, né? Galera. Vamos fazer nosso nível agora é 21, né? Vai, bolinha! Uau, esse quadrado do mal, né? Esse é o quadrado do mal. Ai, galera, me ajuda! Cuidado! Me ajuda! Mata esse bicho do capeta! Ele é uma de agora vamos lá! Eu tenho que ir! Me ajude a deixar o like para me ajudar, para eu ter 5 vidas. Isso, galerinha, já tá muito like. Agora você me salvar. Ei, galera, salvar a bolinha. Ai, galerinha, você me bateu, cara.
capeta, me salva de um capeta. E Deus, você pode me conhecer. Eu te amo, Jesus. Vamos lá, galera!